noite, bem-vindos ao JA desta sexta-feira, 21 de junho. Acompanhe comigo os destaques de hoje. Grávida morre baleada em Betim. Bebê é encontrado abandonado dentro de sacola. Via Expressa em Contagem terá faixas interditadas na próxima semana. Cresce o número de motoristas de ônibus da capital afastados do trabalho por problemas de saúde devido ao acúmulo de função. Começou hoje o inverno. Você vai ver os cuidados que é preciso ter nesta época do ano com as doenças que se agravam durante o período mais frio. Agora, no Jornal da Alterosa. Uma jovem de 19 anos que estava grávida morreu baleada e uma outra foi socorrida depois de ser atingida por tiros disparados durante a madrugada em Betim, na região metropolitana. O crime foi nessa rua, no bairro Jardim das Alterosas. Vizinhos acordaram com o barulho dos tiros. Eu pensei que era bombinha, depois que vi a polícia, que eu vi que não era bombinha, né? Peritos da Polícia Civil marcaram aqui no asfalto vários pontos onde foram encontrados cartuchos deflagrados, há marcas deste lado e do outro lado da rua. Mas a informação que a gente tem é de que as duas jovens de 19 anos estavam nesta calçada quando foram atingidas pelos disparos. Uma delas, grávida, acabou morrendo no local. A outra foi levada para o Hospital Regional de Betim, onde se encontra internada. De acordo com o boletim de ocorrência, uma moto vermelha com dois ocupantes foi vista deixando o local. Os atiradores não foram identificados. A suspeita é de que o crime possa estar ligado ao tráfico de drogas. A grávida que morreu foi identificada como Winona Leider, Winara Pereira Amorim. A vítima ferida é Lorena Stephanie Santos de Oliveira. O estado de saúde dela não foi informado. Segundo vizinhos que não querem aparecer, próximo ao local onde as duas foram baleadas, há o comércio de drogas. Olha, tinha muito tempo que a gente não via isso aqui. Muito tempo mesmo, entendeu? Muito tempo mesmo. Uma mulher matou o marido com um golpe de faca após discussão durante uma briga. O crime foi no bairro Ressaca, em Contagem, na região metropolitana. Na rua ainda estavam as luvas dos socorristas que atenderam Gilberto Martins Dias, de 34 anos. O crime foi neste lote com três casas no bairro Ressaca, em Contagem. De acordo com informações do boletim de ocorrência, Simone e Gilberto moravam nos fundos dessa casa. Na noite desta quinta-feira, depois do feriado, ele teria chegado aqui na residência bastante embriagado e agressivo e teria começado a agredir a esposa. A irmã da Simone, que mora na casa ao lado, ouviu os gritos dela pedindo socorro. Então foi lá e buscou a mesma e trouxe para sua residência, que fica ao lado. Nesse momento, Gilberto, bastante agressivo, teria quebrado o basculante da residência e invadido. Ainda segundo o boletim de ocorrência, Gilberto tinha costume de agredir a esposa. Hoje pela manhã, não havia ninguém na casa. Na rua onde o crime aconteceu, os vizinhos dizem que o local é tranquilo e acordaram assustados com a notícia. Misericórdia, eu tô horrorizada. Aqui nunca, aqui na rua, aqui, pelo menos que eu sei, nunca aconteceu isso não. A gente vê à noite, às vezes, pessoas gritando, né? São pessoas normais, assim, adolescentes, jovens, mas esse tipo de coisa eu nunca vi aqui não. Tirando das cachaçadas, de alguma coisa aí, mas graças a Deus não tenho que queixar nada aqui não. Um homem foi preso suspeito de estupro no bairro Ouro Minas, região nordeste da capital. Câmeras de segurança flagraram a ação. Imagens de uma câmera de segurança da região mostram a moto chegando ao local. A vítima está do outro lado da rua. Segundo a polícia militar, a mulher de 30 anos estava a caminho da igreja quando foi abordada pelo motoqueiro. O homem simulou estar armado e exigiu que ela entregasse o celular e dinheiro. Como a vítima disse que não tinha nada de valor, a não ser a Bíblia, o agressor encurralou a mulher no muro de um imóvel e começou a passar a mão no corpo dela e até nas partes íntimas. Ele ainda arrancou um beijo da vítima. O homem fugiu na moto quando percebeu que era observado pelo motorista de um carro que passou pela rua. Mas a testemunha anotou a placa da moto, o que ajudou a polícia a localizar o autor do crime. Carlos Henrique da Silva, de 40 anos, foi preso em casa e levado para a delegacia especializada de atendimento à mulher.
Um bebê foi encontrado dentro de uma sacola em Governador Valadares, no Vale do Rio Doce. Uma moradora próxima ao local onde ele foi deixado ouviu o choro e pediu ajuda. A criança recém-nascida foi encontrada na escadaria Sebastião Garcia Neto, no bairro Salatiel, em Caratinga. Esta mulher disse que ouviu ruídos por volta de 4 horas da madrugada. Eu entrei em desespero, né? Eu comecei a chorar e a gritar à vizinha, porque eu fiquei sem ação. Mas mesmo naquele momento, eu peguei um cobertor do meu menino e enrolei ela, que ela estava sem roupa, né? Enrolei ela e a gente ligou para a polícia, para o corpo de bombeiro. Mesmo assim, eu fiquei muito nervosa. E quando o corpo de bombeiro chegou, quando eu entreguei ela nos braços do corpo de bombeiro, ele falou comigo que ela estava bem, eu fiquei mais tranquila. O bebê do sexo feminino foi abandonado dentro de uma sacola retornável de supermercado. O médico que atendeu a criança disse que ela aparenta ter aproximadamente 7 dias. E apesar de ter sido abandonada durante a madrugada, está saudável e não corre risco de morrer. A polícia procura pela mãe. Qualquer pessoa que tiver qualquer tipo de informação que nos leve a identificar essa mãe ou o responsável por esse abandono, né? Que comunica a Polícia Militar, faça a ligação 190 que a gente vai estar verificando. Eu sou mãe de 3 filhos, né? E eu fiquei impactada com o que eu vi, porque às vezes a gente só vê na televisão achando que vai acontecer com a gente. A estação mais fria do ano começou hoje ao 12h34, horário exato do solstício de inverno, quando temos o menor dia e a maior noite do ano. Mas vamos ver agora como é que vai ficar o tempo neste sábado em todo o estado. O céu permanece nublado a parcialmente nublado na maioria das regiões. Pode ocorrer chuviscos no Rio Doce e Mucuri. E névoa úmida durante a manhã na região metropolitana, no Campo das Vertentes e no sul de Minas. Em BH, mínima de 10 e máxima de 24 graus. Em Caratinga, os termômetros vão dos 12 aos 28. Oscilam dos 9 aos 24 em Lavras. Ficam entre 7 e 26 em Ouro Preto. E em Montes Claros, mínima de 8 e máxima de 30 graus. Muita gente curte o inverno e estava ansiosa pela entrada da estação. Mas é também nessa época do ano que algumas doenças se agravam, principalmente as respiratórias. E aí, é preciso cuidado. Gosta de frio? Tô vendo que você tá bem agasalhado. Ah, frio é bacana. Eu gosto. Prefiro mais o frio do que o calor, porque o calor é aquela mexida. Pernilongo, tem que ficar escondendo o sol debaixo das marquises, debaixo das árvores. E o friozinho você já consegue sair pra tomar uma sopinha, pra ficar debaixo das cobertas mais tempo. Ah, a gente dorme melhor, come melhor, alimenta melhor, né? É, frio é bom, mas tem que ter cuidado com as doenças que são bem mais frequentes nessa estação. O frio acaba estimulando a gente a conviver em ambientes mais fechados. Com isso, você facilita a disseminação de algum vírus que possa estar ali. O segundo ponto é que o próprio frio, a temperatura baixa, é um elemento físico que pode estimular mudanças na nossa árvore respiratória. E a disseminação dos vírus é mais fácil. O vírus consegue chegar num ambiente que está seco a uma distância muito maior. Apesar dos casos de gripe aumentarem no inverno, o vírus influenza circula durante todo o ano. A Secretaria Estadual de Saúde confirmou 11 mortes associadas ao vírus H1N1 só em 2019, além dos 75 casos de síndrome respiratória grave causados pelo vírus influenza. A dica é redobrar a atenção e os cuidados com a saúde nessa época do ano. Lavar as mãos, álcool em gel, manter-se hidratado, evitar mudanças muito bruscas de temperatura, igual um exemplo, abre um congelador, desce aquela camada gelada, você respirar aquilo. Locais que você perceba que tem um acúmulo muito grande de pessoas, você evitar, ou então checar se está arejado o suficiente. A pele é uma das partes do corpo que também sofre com o frio.
Esta dermatologista ensina como se prevenir de alguma dermatite. A gente deve ter cuidado com o banho nessa época do ano, né? O banho deve ser um banho morno, rápido. O sabonete, ele deve ser feito mais em áreas de, deve ser usado mais em áreas de dobra, evitar o uso de sabonete excessivo e dar preferência para os sabonetes de pH neutro, que vão ressecar menos a pele. Além disso, depois do banho, nos primeiros 3 minutos após o banho, é a hora que a pele vai receber melhor a hidratação. Então, o hidratante, ele deve ser dermatologicamente prescrito de acordo com a pele daquele paciente e ele deve ser usado imediatamente após o banho, que é a hora que essa pele vai receber melhor essa hidratação. E agora um alerta para os motoristas. A partir de segunda-feira, dia 24 de junho, 2 faixas da Via Expressa em Contagem vão ser interditadas. O motorista precisa ficar atento às mudanças. 2 faixas serão interditadas a partir de segunda-feira na junção da Avenida João César de Oliveira e a Via Expressa em Contagem para obras de reestruturação. Será necessário a interdição de 1 faixa de trânsito em cada sentido de circulação da Via Expressa. Dessa forma, nós iremos implantar mais de 30 placas indicativas de obras, tanto no complexo quanto no entorno e vias adjacentes. As obras de mobilidade fazem parte do complexo viário do Beatriz e irão aumentar de 4 para 8 a quantidade de faixas de rolamento para dar mais fluidez ao trânsito. A gente vai ter uma alteração geométrica do entorno desse complexo com a duplicação de 2 viadutos, os 2 viadutos existentes, um sobre a Via Expressa e o outro sobre a linha férrea, e várias adequações geométricas para comportar o sistema integral de mobilidade, que é o sistema que integrará o contexto metropolitano e municipal de transporte público. A previsão é que tudo fique pronto em abril de 2020. Então, o motorista que passa por essa região precisa ficar atento. A partir de segunda-feira, as faixas vão indicar as mudanças. O senhor já está sabendo? Não estava sabendo dessa mudança não no trânsito aqui, não. Olha, a gente vai ter que procurar uma alternativa boa, porque eu passo sempre indo para Betim, a região de Contagem, e assim, é preocupante. Não sei como vai ficar o trânsito, deve ficar bastante caótico, mas vai ser para uma melhoria boa, né? 3 trabalhadores foram soterrados em um deslizamento de terra numa obra em Juiz de Fora. Foram 2 deslizamentos de terra. No primeiro, Jean Cláudio de Moraes, de 41 anos, foi totalmente soterrado. O homem fazia a base da estrutura para sustentar 2 casas quando o barranco desmoronou sobre ele. 2 homens foram ajudar, mais terra caiu. Lenilson Marques Castorino, de 43 anos, e Gilmar Martins, de 29 anos, ficaram parcialmente soterrados até a chegada dos bombeiros. Eles foram os primeiros a serem socorridos. O que aconteceu é que, de repente, a gente começou a escutar gritos, ajuda, ajuda, caiu terra em cima do rapaz, a gente pegou e veio ajudar. A gente já começamos a pegar a pá, tirar a terra de cima dele, descobrimos o rosto dele para ele poder respirar. Aí aconteceu de desmoronar e soterrar eu e mais um rapaz. A terra me cobriu o corpo todo, entendeu? Só minha cabeça que ficou do lado de fora. Neste momento, os bombeiros tentam retirar o último homem que ficou soterrado. Muita terra caiu por cima da vítima e por isso os militares pediram a ajuda de populares para fazer a escavação. O trabalho é feito com muita rapidez para conseguir retirar o homem com vida. Depois de 2 horas de trabalho incessante, Jean Cláudio de Moraes conseguiu ser resgatado com vida. O homem foi levado estável para o hospital de pronto-socorro. Fez-se uma ligação de oxigênio direto com a vítima. Os militares mantiveram contato com ele a todo o tempo. E aí, logo na sequência, nós demos início aí à retirada da terra. Ele está consciente, orientado, sentindo muitas dores nas costas e nas pernas. Mas, a princípio, sinais vitais ok. Este bombeiro militar foi o primeiro a chegar no local. É muito emocionante. 25 anos bombeiro, com disposição ainda como se fosse a primeira vez. Quando a gente tira assim com vida, para mim a missão cumprida e a satisfação é essa. A proprietária do lote preferiu não gravar entrevista, mas informou que a obra começou a ser executada há 3 semanas. O imóvel seria composto por 1 garagem e 2 casas. 5 homens trabalhariam na construção do sobrado. A Defesa Civil foi acionada e decidiu embargar a obra até que as medidas de segurança fossem tomadas. Foi feito escavação debaixo de encosta, sem a devida escora.
A escora que tem lá agora foi feita pelos bombeiros. Infelizmente, as pessoas subestimam os riscos de obra, né? E aconteceu o que aconteceu aí. Um morador do bairro Santa Martim, em Ribeirão das Neves, está na bronca com a Copasa por conta de um vazamento de água na porta da casa dele. Na denúncia, ele conta que a empresa não finalizou a troca de um hidrômetro e que a água está vazando desde quarta-feira. Nós procuramos a Copasa, que nos informou que os técnicos foram ao local na tarde de hoje e já resolveram o problema. Que bom, né? E agora, uma outra denúncia. Uma telespectadora do JA nos enviou um vídeo mostrando a situação de um poste no bairro Luxemburgo, aqui na capital, que ameaça cair e, claro, preocupa os moradores. Segundo a denunciante, o poste está com a base de cimento danificada e a estrutura foi escorada com uma madeira. Esta seria a segunda vez que a solução é improvisada. A denunciante diz que a CEMIG remenda, mas não resolve. Para piorar, os moradores da rua Henrique Salles disseram que ficaram sem luz na noite dessa quinta, de 5 da tarde até meia-noite. Em nota, a CEMIG nos informou que o escoramento é uma técnica segura, realizada de forma provisória, até que o poste danificado seja substituído. Como os serviços envolvem desligamento da rede, eles vão ser agendados para minimizar os transtornos. E que na segunda-feira poderá informar a data de troca do poste. Quer fazer uma denúncia ou sugestão de reportagem? Nós estamos aguardando o seu contato. Basta enviar o vídeo para o nosso WhatsApp. O número você já sabe, é o 98814-1360. O DDD é o 31. Participe, a sua denúncia pode ser exibida aqui no JA. As empresas de ônibus que fazem o transporte coletivo em BH já receberam 4.197 multas, apenas de janeiro a maio desse ano, por prestar o serviço sem a presença dos cobradores nos horários obrigatórios, de acordo com a BH Trans. Com isso, os motoristas acumulam a função e o estresse. 40% estão afastados do trabalho por problemas de saúde. Já estou afastada um ano e tanto, e com a falta de cobrador, eu nem sei se eu volto a trabalhar mais, porque estou tendo insônia, estou dormindo picado, estou chorando à noite. Esse é o relato de um motorista de ônibus que foi afastado da função por crises de estresse. Com 27 anos de experiência, não aguentou a pressão de assumir as atividades que antes eram desempenhadas pelo cobrador. Neste vídeo, um usuário registra o ônibus vazio. O motorista teve um surto e abandonou o veículo no meio da rua. Neste outro, o motorista perdeu o controle da direção e bateu em uma residência. O motorista, ele passou mal, teve um surto. Segundo essa consultora de clima organizacional, o estresse é uma doença silenciosa e é preciso estar atento e agir antes que a situação fuja do controle. A pessoa vai sentindo uma dor de cabeça e acha que é normal, começa a ter insônia e acha que é normal, começa a ficar irritado com todo mundo e vai levando aquilo ali até que chega um ponto em que explode. Então, tem o que eu daria dica para perceber, para não deixar chegar nesse ponto, é observar esses pequenos sinais, não ficar achando que aquilo é normal. Segundo o movimento Volta Cobrador, cerca de 40% dos motoristas de ônibus estão afastados devido à sobrecarga do trabalho. Tem muito profissional trabalhando doente, colocando a população em risco, colocando tanto, não só a população, o trânsito, o serviço de qualidade de transporte caiu muito. E existe uma lei municipal, que é 10.526, que fala que tem que ter o cobrador de ônibus. De acordo com a BH Trans, só de janeiro a maio deste ano, as empresas que prestam serviço de transporte coletivo em BH já receberam mais de 4 mil multas por não ter a presença de cobradores. O valor da multa é de R$ 688,51. Sem o agente de bordo, os motoristas precisam cobrar as passagens pagas em dinheiro, dar informações, ajudar passageiros com mobilidade reduzida e operar os elevadores quando necessário. Cenário que pode contribuir para o aumento no número de acidentes envolvendo ônibus. Segundo o DPVAT, Minas Gerais é o segundo estado com maior número de ocorrências. Somente em 2018 foram 838 casos registrados.
Quando ocorre um acidente, obviamente, não é só o motorista que ele é afetado, ele é a vítima. Os passageiros também se tornam vítimas. E não só as pessoas que estão dentro do ônibus, e sim também os pedestres. Né? Ocorre, principalmente em Belo Horizonte, isso também nas grandes capitais, nas grandes cidades, um número muito grande de atropelamentos. Esse outro motorista, que também não quis se identificar, está afastado há 7 meses. Ele teve um surto e abandonou o ônibus. Somos dependentes de remédio, né? Dessas drogas aí, uma vez que não dorme, né? Insônia. Então a gente trabalha assim com o fator de periculosidade, ele é muito grande, ele é muito intenso. No ônibus que você vê agora, tinha cobrador? Não tinha. Você acha isso bom, ruim? Ah, é ruim porque acaba sobrecarregando o motorista, né? Tem a vaga do cobrador também, né? Que tem bastante gente desempregada e precisa dessa vaga também, né? Daqui a pouco, depois do intervalo, tem dicas para o fim de semana, com uma agenda cultural para darmos boas-vindas ao inverno, cheia de opções de festas juninas. É já, não saia daí. 90 unidade. Piso via APE 57 por 57 extra, 16,40 o metro quadrado. Porcelanato em César 60 por 60 retificado extra, 29,90 o metro quadrado. Santa Cruz Acabamentos, transformando seu sonho em realidade. Carlos Luz 2000, 31, 21, 26 mil. Mulher é guerreira, é rápida sempre que precisa, é potente em tudo que faz, é completa. Por isso que eu preciso de uma reposição de cálcio completa, com Calcitran MDK. Calcitran MDK, o cálcio completo como você. Fundada em Belo Horizonte há mais de 50 anos no mercado de controle de ponto, controle de acesso e segurança eletrônica, na Ortep você encontra soluções definitivas e seguras para a sua empresa. Do projeto e instalação ao gerenciamento em nuvem, nosso time está preparado para atender a sua demanda, oferecendo suporte remoto, assistência técnica e manutenção especializada. Grupo Ortep, segurança, tecnologia e inovação. Oi, eu sou o Portal UAI. Há mais de 22 anos, sou o conteúdo que interessa ao público mineiro. Nas minhas veias, correm notícias do dia a dia, entretenimento, esporte e muito mais. Carrego a credibilidade e a tradição do jornal Estado de Minas. E sou o jeitinho da TV Alterosa na internet. Sou mais e sou como você quiser. Acesse uai.com.br e descubra. Portal UAI, o grande portal dos mineiros. Seus cabelos estão caindo, estão fracos e quebradiços? Comece agora a tomar Imecap Hair. Com apenas uma cápsula ao dia, Imecap Hair vai ajudar seus cabelos a parar de cair já nas primeiras semanas de uso. Imecap Hair age na raiz do problema, ou seja, no bulbo capilar, ajudando a combater a queda e fortalecer os fios. Não é à toa que Imecap Hair é o líder de vendas, o número 1 do Brasil. Por isso, ao chegar na farmácia, exija Imecap Hair. Para tratar queda de cabelo, cabelos fracos ou quebradiços, só tomando Imecap Hair. Sexta-feira é dia de programarmos o fim de semana. Para quem gosta de comidas típicas, músicas temáticas, a nossa agenda de hoje é especial de festas juninas. Anote aí as dicas. Boa noite, Júlia. Boa noite, Carol. É isso mesmo. Nesse final de semana, a agenda separou atrações para ninguém deixar de curtir esse clima junino. Começando por amanhã, tem Zé Ramalho e Rastapé, lá em São Tomé das Letras, no STL Valley. Também amanhã, a gente tem Quermesse de Santa Teresa na Praça Duque de Caxias, uma festa gratuita com barraquinhas, comidas típicas e muita música ao vivo. Ainda no sábado, Belo Horizonte recebe um arraiá diferente. O Arraiá na Pampulha reúne MCs e DJs, para quem não gosta tanto assim de forró. No domingo, o Mineirinho está em clima de arraiá com diversas atrações musicais. Ótima atração para quem gosta de feira e dançar forró agarradinho. Essas e outras atrações vocês encontram no uai.com.br/agenda e no nosso Instagram, portal.uai. Espero que vocês tenham um excelente final de semana regado à festa junina e até semana que vem. Ô, delícia, até semana que vem. Já tá, termina aqui. Você fica agora com as notícias nacionais no SBT Brasil. Eu tô de volta na segunda. Anota aí, às 7h15 da noite. Um ótimo fim de semana para vocês e até lá. Tchau!